Obrigado. E aí? Baixa. Tá 30-15, né?
43, ¿verdad? Está fuera, ¿verdad? Thank you.
tempo, hein? Beleza, amigo? Tudo certo? Beleza? Certo. Buscar lá, dificilmente não vai levantar. Nós conseguimos mover um bolo. Quanto? Thank you.
Thank you.
Vai, faz aquele na 5. Aquele. Na 5. Na 5. Cada um tem um usa agora. Meu, pode ser? Pode.